E aí, nação tricolor, tudo bem? Bomba, bomba, bomba no São Paulo. Leco vai do São Paulo. Os conselheiros do São Paulo, em torno de 50, pediram o impeachment do senhor Leco, que ele está fazendo muita bagunça no São Paulo, gastando muito dinheiro e não está nenhum, não está ganhando nada. Então, ele vai vazar de São Paulo. Não vamos deixar, vai deixar nem chegar em março de 2020. Ela vai sacar ele. Aí sim, nação. Assim, muitos youtubers estão falando sobre o treinador Diniz, falando que ele é fraco, que não sei o que lá, que sei lá. Eu vou dar a minha opinião. Você pode comentar aí nos vídeos se você acha bom ou ruim, mas fique no vídeo até o final. Pode comentar também. Se você discorda de mim, pode comentar. Pode deixar dislike, tanto faz. Eu só vou dar a minha opinião, é a mesma do Daniel Alves. O Daniel Alves, ele quer que São Paulo vire um time, como fala, europeu. Ele quer isso. Ele já, na declaração que ele fez agora, ele quer isso. E eu tô achando que o próximo presidente do São Paulo vai ter, além disso aqui, ele vai ser São Paulino. Não sei quem é, não tenho nem assim a base de saber quem é. Só sei que, além desse presidente que pode chegar no São Paulo, que além de São Paulino, ele tem conhecimento. Outra coisa. Se senhor Lugano trazer Cavani, aí essa é a minha opinião. Se o Lugano trazer o Cavani, o Raí vai perder o emprego e o Lugano vai ficar no lugar do Raí. Compartilhe esse vídeo aí para todo São Paulino, que essa fonte é verdadeira. Se o Lugano conseguir trazer o Cavani, aí, tchau. Então, vamos lá. O Dani Alves falou o quê? Que sem, como fala, troca, a gente é o único clube que em um ano trocou quatro técnicos, ele falou. Tem que ter regularidade. Eu falei no vídeo do Rony Altieri sobre isso. Falei, o Daniel Alves falou sobre isso e eu concordo. A Laila também falou do São Paulo FC.net, falou isso aí. Ela tem o mesmo pensamento que eu, entendeu? Deixa o cara lá, deixa o cara trabalhar, deixa alguém trabalhar em paz em São Paulo. Deixa o Diniz, é o Guardiola de Paraguai, deixa ele manter o coisa. Diniz, eu como presidente, como alguém importante de São Paulo, falava, ó, eu falei em outros vídeos. Ô Diniz, coloca na cabeça desses caras, para eles, se eles, caso eles perder, se eles. Quantos jogos que a gente vê em Mundial e não sei na onde aí, os caras perdem e começam a chorar no campo. Não tem nenhum jogador de São Paulo que faça isso. Que depois que perde, que sinta no coração, falar, nossa, a gente perdeu, mano, eu tô triste. Não tem nenhum jogador assim no São Paulo. Não tem nenhum. Talvez é o Hernandes. O Hernandes, ele ama o São Paulo. Mas eu falei nos meus vídeos. Tenta descobrir qual é esses jogadores e manda embora. Vá, manda embora. Porque como que a gente perde e não fica triste? Isso não é normal. Se os caras estão perdendo e não estão ligando, manda embora. Ah, o time todo. Manda embora o time todo. Então, manda embora todo. Ah, Pato, Raniel, Pablo, o cara. Manda embora tudo. Tudo. Eu sou daquela tese, entendeu? São Paulo não comprou Cavani, não comprou Daniel Alves, não comprou em 2005. Comprou caras do Atlético Paranaense, do Goiás, e de outros clubes inferiores, né? Conseguiu com essa gestão Mundial, Libertadores e três brasileiros com caras baratos. Né?
E naquele tempo não tinha, a torcida não ficava reclamando. Porque se vir Cavani, vão reclamar. Se vir Neymar, vão reclamar. Se vir sei lá, vão reclamar. Pô, que isso, mano? Entendeu? Ah, não dá, cara. Não dá. Não dá. Entendeu? Tem que... Então. E hoje, São Paulo e Inter. Quem que você acha que vai ganhar? Ah, São Paulo vai meter uma goleada. 1-0. Não importa o placar. Tem que, São Paulo tem que ganhar. 1-0, 2-0, 2-1. Leva até gol. Não interessa. O negócio é ganhar. Deixa aí seu placar aí, né, nesse vídeo aí. Bora tricolor. Quem quiser um salve aí, manda um salve aí nos comentários aí. Que próximo vídeo eu vou fazer um negócio certinho e vou mandar um salve pra todo mundo aí. Que mandar um salve aí. E compartilha esse vídeo aí. Assista até o final, pô. Entendeu? Bora, tricolor. Vamos ganhar hoje. Libertadores, pô.